Boa noite. Ele disse que as escolas precisam ser tão boas que professores e alunos queiram frequentá-las aos sábados, domingos e feriados. Com a crítica de que a escola formal carece de ousadia e experimentação, criou no sertão de Minas Gerais um projeto pedagógico que mistura educação, cultura e ação social. Um jeito de ensinar e aprender baseado no saber popular, na brincadeira e no afeto. A experiência, já levada a vários pontos do país, é do educador mineiro Tião Rocha, Prêmio Empreendedor Social de 2007, que traz suas ideias sobre escolarização e educação para a entrevista desta noite do Roda Viva. O programa começa num instante. Tião Rocha se diz antropólogo de formação e educador por opção. Partiu da sua própria experiência de estudante e professor na escola formal para criar um projeto alternativo de alfabetizar e educar com base na cultura do lugar. A ideia do trabalho é reintegrar as crianças, mudar a vida, criar oportunidades e promover a cidadania. Sebastião Rocha é Tião Rocha desde menino. Nascido e crescido em Belo Horizonte, conta que enfrentou problemas na escola já no primeiro dia de aula. A professora começou a ler para os alunos uma historinha infantil que falava de um lugar distante onde moravam um rei e uma rainha. O aluno Tião, já gostando da história, interrompeu para dizer que a tia dele era rainha. A professora desconversou, explicou que aquela era uma história da carochinha, falava de reis e rainhas que não existiam e pediu que Tião ficasse quieto. Mas cada vez que o rei e a rainha eram citados, Tião Rocha interrompia a história. A professora se irritou e mandou um cala-boca no menino. Tião, que no final da aula foi parar na diretoria, tinha mesmo uma tia rainha. Se chamava Etelvina e era rainha perpétua do Congado. Todos os anos, devidamente trajada, ela recebia homenagens nas congadas, moçambiques, festas religiosas de santos brancos e reis negros que construíram parte importante da história cultural de Minas Gerais. Tião Rocha, ao longo da vida escolar, carregou na memória a indiferença de professores em relação às histórias e heranças culturais das próprias comunidades onde as escolas existiam e funcionavam. A partir disso, decidiu estudar história e depois antropologia. Deu aulas de cultura popular na Universidade de Ouro Preto, mas desistiu de ser professor para ser educador. Em 1984, com um grupo de amigos, criou em Curvelo, no sertão de Minas Gerais, o Centro Popular de Cultura e Desenvolvimento, um projeto pedagógico baseado no uso da cultura local como matéria-prima da educação e na ideia de que qualquer espaço físico, além da escola, pode ser um lugar de aprendizagem, até mesmo um pé de manga. Veio daí a ideia da pedagogia da roda, que Tião Rocha criou junto à pedagogia do sabão e à pedagogia do brinquedo, os três pilares que caracterizam o trabalho dele. Na pedagogia da roda, as crianças sentam em círculo e uma enxerga a outra. As propostas são discutidas e o consenso do grupo decide a atividade do dia. A pedagogia do sabão busca soluções caseiras para problemas comunitários. Nasceu da falta de materiais na escola municipal da cidade e da percepção de que os alunos poderiam criar vários tipos de produtos, inclusive sabão. A ideia deu origem a uma cooperativa que produz e vende milhares de objetos criados por alunos e familiares. A pedagogia do brinquedo busca uma educação mais prazerosa e foi além. Já ajudou a desenvolver mais de 150 jogos e brinquedos que depois foram levados a escolas públicas. São métodos que lembram e parecem outros já usados por escolas alternativas, mas que, neste caso, são aplicados com crianças que não estão na escola ou onde a escola não chegou. A escola de rua de Tião Rocha já rendeu polêmicas, mas também premiações. Este ano, ele recebeu o Prêmio Empreendedor Social do jornal Folha de São Paulo e da Fundação Schwab. O trabalho do Centro Popular de Cultura e Desenvolvimento formou até hoje perto de 500 educadores. Atendeu mais de 20 mil crianças e adolescentes em 5 estados brasileiros. E já chegou a Moçambique e Guiné-Bissau. Para entrevistar o presidente do Centro Popular de Cultura e Desenvolvimento, Tião Rocha, nós convidamos Júlio Moreno, coordenador do Núcleo de Jornalismo da TV Cultura, Fernando Rossetti, jornalista especializado em educação e secretário-geral do GIF, o Grupo de Institutos, Fundações e Empresas,
Renata Cafardo, repórter de educação do Jornal Estado de São Paulo, o Irá Machado, coordenador de artigos e eventos do Jornal Folha de São Paulo, Gilberto Nascimento, oficial de comunicação do Unicef, Fundo das Nações Unidas para a Infância, e Mozart Neves Ramos, presidente executivo do movimento Todos pela Educação. Também temos a participação do cartunista Paulo Caruso, registrando em seus desenhos os momentos e os flagrantes do programa. O Roda Viva é transmitido em rede nacional de TV para todo o Brasil. E para você participar, você pode fazer sua pergunta pelo telefone, está aí na tela, 11-3677-1310, ou pelo fax, 3677-1311, e utilizar também a internet por meio do site do programa, que é www.tvcultura.com.br/Roda Viva. Bom, boa noite, Tião. Boa noite. Nós estamos aqui numa roda não muito pedagógica, né? Mas eu queria começar pelo seguinte. Você imagina que essa experiência que você desenvolve tem a condição de acontecer em larga escala? Porque uma coisa, penso que é trabalhar com pequenos grupos em regiões mais afastadas, onde a escola formal não está presente ou tem pouca penetração. Outra coisa é imaginar isso numa cidade do tamanho de São Paulo, ou eu estou enganado? Não é possível. Você trabalhar também em capitais e metrópoles. Nós trabalhamos em Santo André, né, já há 7 anos, com a pedagogia da roda, fazendo uma escola debaixo do pé de manga, uma cidade que não tem pé de manga, né, mas tem espaços ociosos, garagens, quintais das casas, portas da rua. E a ideia de fazer uma roda é ter um espaço permanente de aprendizagem, né, das pessoas se olhar e aprender, né, trocar. Então, isso é possível. Qual é a vantagem que esse tipo de pedagogia oferece em relação à escola que pode medir o resultado num exame nacional, comparar com outros países em que as crianças ficam enfileiradas em sala, tem uma agenda definida? Eu acho que a ideia fundamental, né, que a gente tinha quando nós criamos essa pedagogia, a gente estava se perguntando se era possível fazer educação sem escola ou se era possível a gente fazer escola e educação debaixo de um pé de manga. E a gente respondeu afirmativamente que é possível, né, fazer educação sem escola. Só não é possível fazer boa educação sem bons educadores. São eles que são os responsáveis pela boa educação. O contrário também é verdadeiro. Os maus educadores fazem má educação. Então, e a questão da roda é criar um espaço generoso de aprendizagem. Não em fila indiana, um olhando na nuca do outro e olhando todos para o mesmo lugar, mas todo mundo olhando para si. E com isso você cria não só um desenho, mas também um outro jeito, né? Quer dizer, na pedagogia da roda, ninguém fica no centro da roda, como estou. Porque o que está no centro da roda é o conteúdo, aquilo que leva as pessoas que estão em volta, que interessa a todo mundo. Então, é construir consensos, né, das pessoas para que possam aprender de tudo, né? Então, nesse aspecto, ela pode ser geradora de tudo, inclusive de se alcançar êxitos na escolarização, nos processos de avaliação, tudo comum. Não vejo nenhum problema nisso. Professor? Você viu os resultados do PISA, essa avaliação internacional que foi divulgada na semana passada pela OCDE, que o Brasil ainda é um dos piores do mundo, apesar de ter avançado um pouquinho em matemática? Eu vi, né? Parece que também não é novidade, que é um resultado que vem se repetindo, né? Eu acho que nós estamos falando de duas coisas que para mim são distintas. Um é falar em educação, outro falar em escolarização, né? Quer dizer, a escola tem compromisso com a escolarização. E parece, né, pelos resultados, que nem isso ela está conseguindo produzir efetivamente, né? Que dá aos alunos em 15 anos as condições mínimas de dominar a língua, a leitura, né, os códigos de comunicação. Então, acho que é essa necessidade de se pensar a escola, né, que é esse espaço de formação fechada, dirigida, né, para um determinado objetivo, ela precisa se rever, né, como escola. Como educação, acho que é aí que ela está passando longe, entendeu? O senhor já fez várias críticas às universidades, até dizendo que elas cheiram mofo, não se reciclam. Já houve alguma universidade que o chamou para contribuir num projeto de mudança curricular para a formação de pedagogos que cheguem próximas às suas ideias? E se alguma o fizesse, que recomendações o senhor daria? Bom, depois que eu me demiti da Universidade Federal de Ouro Preto, há 25 anos atrás,
nenhuma delas me chamou, né? Efetivamente para isso. Eu iria com o maior prazer, né? Como eu vou à escola pública do primeiro grau, do segundo grau, do terceiro grau, né? E que eu acho que ela também, né? E quando eu falo da escola, eu não estou falando só da escola da periferia, a escola municipal, né? Estou falando de toda a escola, inclusive a universidade, né? Que ela também não é um, ela não produz, ela não forma educadores, ela, né? Ela forma professores, uhum. Né? E que eu acho que é uma diferença fundamental. Essa foi minha grande angústia, né? Que quando eu estava na universidade, eu me dei conta que eu não queria ser mais professor. Falei, agora chega, eu quero ser educador. Os meus colegas diziam a mesma coisa, o salário é igual, é a mesma ruindade, não muda nada, são sinônimos. Eu dizia, não, educador é aquele que aprende, o professor é aquele que ensina apenas. E nós estamos precisando é de aprender, né? Por isso que a gente falava, que estou, né, cheirando a mofo, respirando gás carbônico, e o maior assunto que a gente tem aqui é eu te cito, tu me citas, uhum. E no final do ano se produz mais uma tese, que ninguém lê, obviamente, porque ninguém tem... Né? Muita paciência para ler tese, a não ser quem é da banca, e ela se fecha, né? Muito fechada. Mas como formar o educador, então? Como eu acho que é partido? Gerar gente com desejo de aprender, aprender genuinamente, né? O que eu aprendi nesses anos todos dessa experiência é que educação é alguma coisa que só existe no plural. A gente pode definir como quiser, mas ela só existe no plural. É necessário que haja um e outro, eu e o outro. E educação não é o que eu tenho, o que o outro tem, mas é aquilo que a gente troca. E é exatamente nessa relação do 1 mais 1 igual a 3, é que está o exercício da aprendizagem. Para que isso funcione bem, o ideal é que essa relação seja equilibrada. Quando ela é desequilibrada, você perde o potencial educativo. Aí vem o professoral, um que sabe para o outro que não sabe, um que manda para o outro que obedece, um que diz, o outro anota. Estabelecer isso é esse espaço mesmo, né? Entender o outro naquilo que ele traz, né? E juntos a gente poder criar. Então, é nesse sentido que eu acho que é possível. A escola formal é inviável na sua avaliação? Ela não deveria existir? Ela deveria acabar? Não. Eu queria complementar... Ela é viável. Um ponto, Tião, que a pergunta do Júlio, por que você, na verdade, não ficou na universidade? O que que a universidade lhe podou do ponto de vista da sua iniciativa que fez com que você saísse? Eu tenho 30 anos de universidade federal e nunca senti, digamos, essa prisão. Eu acho que a universidade, ela permite a liberdade, ela tem que mudar, tem. Não seria mais fácil você criar também massa crítica dentro da universidade com suas ideias, discutir internamente? De alguma maneira, a universidade lhe proibiu ou não lhe deu a motivação necessária e, portanto, seria mais fácil, como você fez, sair da universidade do que tentar mudar um pouco o pensamento interno? Não, eu tentei. Não, não foi uma tomada de decisão abrupta. Não, eu tentei, comecei a conversar e levar essa discussão em todos os âmbitos, no nível do departamento, no nível da congregação, no nível da reitoria, né, em todos os níveis. Só que não havia espaço, entendeu? Porque não havia desejo, não havia vontade de mudar, né? Porque ela tem compromisso consigo mesmo, né? Ela está fechada em si mesmo. Então, qualquer coisa era vista, isso é mais serviço, é mais trabalho, entendeu? E teve essa mentalidade, que é eminente, né, de meio do funcionário público acomodado, né, desse padrão que a gente abomina, né, é que eu fui sentindo que esse espaço, ao invés de serem frutos, né, de uma reflexão, foram sendo fechados. Né. E aí eu vim num momento que o único jeito, né, de ser educador era pedir demissão. E para minha surpresa, Mozart, quando eu fui ao departamento pessoal, o chefe do departamento falou assim, você não pode. Eu falei, como não pode? Porque um professor de uma universidade pública federal brasileira não se demite. Eu falei, por quê? É proibido? Ele falou, não temos nenhum formulário. Só se aposenta, né? Só se aposenta. Eu falei, tem que esperar o pé na cova? Ele falou, tem. Eu falei, mas não tem nenhum formulário para mandar para o MEC. Eu falei, então eu crio um. Fui. Né? Muito obrigado. Não. Isso aí. Você não, ficou pendente a resposta do ficou. Gilberto, tio. Vai, Gilberto. Não, eu acho que a escola, você não tem que descartar, ela não é para abominar. Só que eu acho que ela não está fazendo 10% do potencial que ela tem. Né? Quer dizer, ela não esgotou, não chegou ainda no limite dela. Né? A gente desenvolveu uma coisa entre nós, é o seguinte, que eu chamo de MDI, de quantas maneiras diferentes, inovadoras, eu posso, dois pontos, aí a gente completa, alfabetizar uma criança. Quando a gente faz essa listagem, você faz uma lista de, no mínimo, 70 possibilidades, jeitos diferentes de você tentar alfabetizar uma criança. E aí, se você começa a tentar uma, funcionou? Tudo bem. Se não funcionou, pega a segunda. Quando você chega lá
na última, você já tem uma lista enorme. Quer dizer, a escola ela criou um jeito único, que é padrão, né? O manequim é igual para todo mundo. O manequim é 40. Aí o menino fala assim, mas eu uso é 42. Eu falo, não, meu filho, não corta o braço. Eu uso 38, então você não vai, vai ficar mal. Sabe? Ela não leva em consideração quem entra e quem sai. Ela vive para si. Então, essa escola está complicada, porque ela ficou na Idade Média. Né? Então, agora, outra escola é fundamental. E eu acho que essa que a gente precisa de ter a coragem de criar. Né? De ousar a criar. Entendeu? Então, essa escola ela atende aos interesses do mercado. Você mesmo disse que, no sentido da escolarização, essa escola está indo muito bem. De que adianta atacar a escola, mudar a escola, se lá na frente essa criança que vai virar um jovem, vai ser cobrada no vestibular, não vai ter tido aqueles conteúdos e depois, no mercado de trabalho, ela vai ser cobrada por uma série de coisas que ela acabou não tendo, ela viu outras coisas. O mercado vai acabar por selecionar aquelas outras crianças que estudaram na escola que o senhor está criticando. Então, eu queria saber como fazer para fechar essa conta. Fião, complementando, imagina um curso de medicina, por exemplo, nos vestibulares das federais, praticamente, como os alunos dizem, tem que fechar a prova para poder passar, ou seja, acertar tudo em áreas como biologia, disciplinas como biologia, química. Como é que faz para poder casar essa oxigenação que é tão importante para essa escola? Eu concordo com você. Eu acho que a gente está formando as pessoas em série, em lugar de também potencializar as habilidades, mas tem essa questão do mercado de trabalho. Quer dizer, como a gente faz isso? Essa pergunta é crucial, na minha opinião. É, eu acho que a escola tinha que cumprir bem a sua função social. Né? Essa função social hoje, ela é determinada por uma lógica que é econômica, que é mercantil. Portanto, a escola é excludente, seletiva, né? E sempre com esse foco, né? Nesse mercado, nesse futuro, nessa profissão. Então, se ela forma bem esse profissional tecnicamente, né, cientificamente, legal. Ela está cumprindo um pedaço. Né? Outra questão é você falar que ela está produzindo gente educada. Né? Esse é um problema, quer dizer, nas minhas inserções com os alunos no Vale do Jequitinhonha, no Vale de São Francisco, com os estudantes de medicina que iam para lá, né, a gente chegava à seguinte conclusão, né, que 50% dos alunos, quando saem da faculdade de medicina, eles acham que são deuses. Os outros 50% têm certeza. Entendeu? Quer dizer, eles não saem lá para discutir com as pessoas, eles acham que as soluções para resolver o problema de todo mundo. E aí eles se treinaram muito, são especialistas em doença. Eles não conseguem ver a saúde. E aí, para mim, é uma questão de formação. Quando você é treinado para olhar a saúde, né, você tem que pensar, olhar a pessoa na sua inteireza, nos seus valores, no seu bem-estar. Quando ela é olhada para foco, né? Na doença, ele domina aqueles códigos de tradução daquilo ali para o produtor de remédio. Então, isso que eu acho que o Irá está falando, né, é que eu acho que é importante a gente perceber o seguinte. Hoje, né, e aí você vem a coisa da avaliação do PISA. Né? Quer dizer, nem para formar, preparar gente para esse mercado, nós estamos conseguindo fazer isso com qualidade, com eficiência. Então, precisava fazer. Se ela fizesse isso, estava muito bom. Mesmo assim, ela não faz. Quer dizer, ela tinha que mudar para atender isso. Mas, né? Eu acho que precisava de fazer isso. Agora, ela quer ir mais além, né? E produzir educação, eu acho que aí ela precisava de ser muito mais humilde, né? Querer aprender, abrir as portas, a universidade abrir as portas, as escolas abrir as portas para a comunidade e incorporar os saberes, os fazeres, os quereres que estão aí. Porque se não fizer isso, fica muito difícil ela fechada em si mesma e tentando traduzir um currículo, né, que vem há anos e anos se reproduzindo em todos os níveis, tanto na medicina quanto lá na pré-escola. Mas posso só insistir de qualquer forma, Tião? É uma questão que Paulo Freire já se colocava lá na Pedagogia do Oprimido, saber se é possível fazer uma verdadeira transformação atacando só a educação ou se é preciso algum objetivo de longo prazo. Eu queria saber se na sua opinião, é possível fazer essa verdadeira revolução na educação atacando única e exclusivamente a educação, ou se precisaria ser um conjunto de ações. Eu aprendi em Moçambique uma coisa seguinte, que para educar uma criança é necessário toda uma aldeia.
Então, se nós precisarmos começar a olhar, por exemplo, os nossos jovens, né, como parte de uma aldeia, que nós somos responsáveis por todos, pela formação integral. Né? Querer botar isso na conta da escola, né, que ela cuide da educação integral, né, de formar eticamente as pessoas, como cidadãos, pessoas do bem, generosas, com convivência pacífica, pessoas, sabe, que têm uma relação positiva, né, é complicado. Entendeu? Ela sozinha não dá conta. Então, ao mesmo tempo, ela não está aberta para a gente entrar e transformar, por exemplo, né, as quantidades de aula de matemática em aula de generosidade, cidadania e afeto entre as pessoas, né, de relações humanas. Então, eu acho que essa questão tem que mudar. Ela tem um elemento propulsor da mudança, a escola. Mas ela não atingiu ainda 10% da sua capacidade de transformação. Para ela se transformar o mundo, ela tem que se transformar. Ela tem que mudar alguns discursos. Imagina bem, a escola ainda está na Idade Média. É a única instituição que ainda tem servente. Imagina, tem servos. Aqueles que foram feitos para não servir. Ela não conseguiu nem atualizar o nome, né? Os bancos não têm servente. Tem auxiliar de serviços gerais. É a mesma coisa, mas o nome é outro. Entendeu? As pessoas ficam até mais um pouco, né? Só auxiliar, parece bacana. Agora, ser servo, né? A escola não pode ter servente nem vassalo, ela tem que ter educadores, todos, né? Da cantineira, do porteiro, da diretora, de todos. Todos deveriam ser educadores. Mudar esse jeito, essa atitude, é uma mudança mesmo de atitude perante a vida, né? Querer e fazer com que cada aluno, todos os alunos, não se percam. Esse tem que ser esse compromisso, entendeu? Não poderia perder um aluno. Pois não. Fernando Rossetti. Uma das coisas que orienta a mudança na educação são as avaliações. O Marcum começou a falar de avaliação, a Renata falou do PISA, que é uma avaliação. O Irã falou aqui da volta para o mercado e até conhecido os seus relatórios dos seus projetos, que eles não avaliam da maneira como se costuma avaliar. Você usa fotografias nos seus relatórios de projetos. Qual que é a régua desta boa educação, dessa educação que você propõe, a educação da rua? Como se mede o resultado dessa educação? Bom, Fernando, a primeira questão que eu acho, para mim, é a gente estar decidindo assim, por que nós estamos aqui, né, na Terra? De passagem, o tempo é curto, somos inquilinos, né? Então a gente tem que cumprir algumas coisas. Eu acho que nós viemos, estamos passando aqui, para quatro coisas. Para ser livre, para ser educado, para ser feliz e para ter saúde. Não. Isso acho que é o grande enredo da humanidade. O resto é alegoria e adereço. Você vai fazer isso em várias profissões, em várias áreas e tal, e cumprir seu destino. Então, eu queria... Um projeto de educação, ele não tem que avaliar sua habilidade técnica. Então, a gente, há muitos anos, né, a gente tomou essa decisão seguinte. Em 95, né, nós tivemos uma crise, porque nós vimos que nós tínhamos perdido o nosso foco dos nossos projetos, perdemos o objetivo e estávamos avaliando as atividades. A gente queria trabalhar com a autoestima dos meninos, mas estava avaliando o jogo de futebol. Aí a pergunta era o seguinte, jogo de futebol favorece a autoestima? Aí nós percebemos que nós tínhamos perdido, né, o fim da meada. Então nós tínhamos duas alternativas, ou tira o jogo de futebol, porque a gente não sabe se ele realiza o objetivo, ou então a gente muda o jeito de jogar o futebol, porque nós não estamos querendo formar craques no nosso projeto, queremos formar cidadãos com autoestima. Como é que eu faço isso? Eu tenho que mudar o jeito de jogar o futebol, mudar as regras, criar um outro jeito de fazer dessa atividade esportiva algo que favoreça a autoestima. Então, nós começamos a fazer um jogo de futebol amarrado, 2x2. Né? Nesse jogo, joga todo mundo, os bons, os perna de pau, os gordos, os magros, os baixinhos. Né? E aí, as pessoas tinham que ajudar um ou outro a correr. Então, as regras eram outras. Então, a gente percebia que isso favorecia, né, a alegria, o contato, a solidariedade, a convivência, essas coisas que nós tomamos como pegar na autoestima. Mas como é que você mede alegria, autoestima, solidariedade, então, cidadania? Isso. Como é que a gente mede isso? Primeiro, você começa, da sua percepção, né? Quando você começa a ver um monte de sinais, que eu chamo as piscadelas, né? Que não são dadas todos os dias pelos meninos, pelos jovens, né? A respeito de como é que eles vivem a sua vida.
Eu acho que talvez foi a coisa mais importante que a antropologia me ensinou, que é isso, que fala que o bom antropólogo, um bom educador, um bom cientista social é aquele que no seu meio consegue diferenciar piscadela de piscadela. O que é piscadela? Né? Nós estamos aqui o tempo todo, né? Eu estou olhando para vocês, estão me olhando, vocês estão falando, já devem ter me reparado todo jeito, pelo chapéu, pela roupa, pela fala, mas ninguém deve ter falado assim, engraçado, o Tião está piscando, né? Porque é natural que a gente pisque, né? Seria absolutamente antinatural se a gente ficasse aqui com os olhos, né, vidrados. Mas existem piscadelas e piscadelas, né? Aquela do menino, né, que chega em casa e fala assim, menino, cadê o dever que você ficou trazendo na escola ontem? O menino fala assim, ô, professor, me ferrei, né? Não, porque não trouxe, né? Tem aquela do jogo de truco, né? Quem sabe jogar o truco, fala assim, pronto, está arrumado, né? Tem aquela outra fatal, né? Passeando, sexta, sábado, domingo, um rapaz bonito, vem a moça bonita, um outro vez faz assim para ela, assim, né? Ele conta e vira o rosto ao contrário, depois volta, né? Conta 4 segundos, 1, 2, 3, 4, e vê se teve um igual, né? Quer dizer, trocar uma piscadela, tem um discurso pronto. Então não é tão natural, né? Há uma elaboração cultural nisso. Então, essas piscadelas, eu comecei a perceber o seguinte, em relação à autoestima, né? Me interessa o conceito que está nos dicionários, nem nos livros de psicologia. Interessar para nós, da comunidade, entender. Porque esse também era um grande equívoco da avaliação. Vamos elevar a autoestima dos meninos. Você não mede. Na hora que eles entram, como é que você sabe quando eles caíram? Então, tem uma coisa esquisita se você não mediu. E o que é? Como é que a gente mede? Era muito difícil. Então, nós começamos a fazer uma listagem e chegamos assim de conclusão. Se uma criança, um jovem, ri mais do que chora, anda mais limpo do que sujo, mais solidário do que menos solidário, mais disponível na roda, entendeu? E mais cuidadoso com as suas coisas, se ele tiver isso, deve estar bem. Agora, se ele chora muito, vive sujo, no cantinho e tal, deve estar mal. Então, nós começamos a olhar para isso. E aí começamos a atacar esses pontos, né? E a desenvolver ações em relação a isso. Na linguagem, nos afetos, nos códigos e tal. Foi daí que surgiu uma outra coisa, nós chamamos de pedagogia do abraço. Né? Fazer cafuné pedagógico, entendeu? Acolher todo mundo, todos os meninos. E aí a gente começou a medir isso. Apropriação, coerência, felicidade, estética, criatividade, harmonia, cooperação, transformação, protagonismo. Hoje nós temos uma escala de 12 indicadores, né, que nós chamamos de qualidade. Né? Que isso são possíveis ser medidos. Né? É você construir um conjunto de perguntas para cada um desses quesitos e pergunta para todo mundo. Para o menino, para o pai dele, para a mãe, para a professora, para o coordenador do projeto. E depois você trabalha com esses dados. E qualquer escola conseguiria trabalhar com um questionário desse? Perfeitamente, não é? Tranquilo. É porque você colocar, por exemplo, o que nós vamos entender por felicidade? Né? Quer dizer, para nós é sentir-se bem com o que nós temos e somos. Não é um conceito filosófico, aristotélico, qualquer coisa. Coisa simples, palpável. Nós temos que pegar nisso, né? E a ideia nossa de construir esse indicador é que eles fossem palpáveis, eu tenho que medir isso. Né? E a gente vem medindo e botando hoje numa curva. Né? E hoje que você chega em qualquer comunidade, né, as pessoas falam, estão medindo, vamos reunir, vai discutir a felicidade. Eu falei, opa, né, um dos objetivos do homem na Terra é ser feliz. Né? Discutir felicidade, a escola podia discutir isso todo dia. Então, somos mais ou menos felizes. Tião, nós vamos fazer um rápido intervalo, voltamos um instante com Roda Viva, que hoje tem na plateia. Luciano Alvarenga, sociólogo, Ângela Oliveira, jornalista, Yara Brandão, coordenadora do Prêmio Itaú Unicef, do Centro de Estudos de Pesquisa em Educação, Cultura e Ação Comunitária, e Guilherme Brown, assistente pedagógico do Centro Brasileiro de Filosofia para Crianças e professor de Filosofia das Redes Estadual e Particular de Ensino. A gente volta já já. O Roda Viva entrevista hoje o educador mineiro Tião Rocha, prêmio Empreendedor Social de 2007, por seu trabalho com o Centro Popular de Cultura e Desenvolvimento em Minas Gerais. Um projeto pedagógico alternativo que mistura educação e cultura, já atendeu milhares de crianças e ajudou a recuperar alunos de uma escola pública municipal em Minas Gerais. A propósito disso, Tião, a Ana Leni Monteiro, de Cáceres, Mato Grosso, faz a seguinte questão. Fui eleita para gestora de uma escola pública e gostaria de saber como posso fazer para que a escola seja atrativa até nos finais de semana. Eu acho que, primeiro, ela tinha que abrir essa escola para a comunidade,
convidar a comunidade para sentar, fazer uma roda as pessoas e levantar, né, o IPDH, qual que é o Índice de Potencial de Desenvolvimento Humano dessa comunidade. Não o IDH, que mede o lado vazio do copo, mas o lado cheio desse copo, né? E foi isso que eu fiz, por exemplo, em Araçuaí. As comunidades perguntaram, o que, que você tem que você pode ensinar para os meninos para eles aprenderem mais e melhor? Todo mundo tem pelo menos um ponto luminoso. E se essas pessoas juntarem os seus pontos luminosos, vão criar um feixe de luz que vai fazer uma transformação. Se ela começar a fazer isso, ela vai sentir, né, o que, que essa comunidade tem disponível, como que essa escola pode aprender, e com isso ela vai fazer, né, uma escola, né, absolutamente alegre, prazerosa, boa, sim, eu não tenho dúvida. Quer dizer que você não acredita que criança precisa de limite, que é um discurso recorrente e eu te confesso que às vezes eu até acho que é compreensível, na medida em que você criar uma pessoa sem limite, uma sociedade como a nossa, na sociedade dos índios é fácil. A Índia vai lá, constrói 400, teve aqui onde você está, o Vilas Boas, Orlando, contando essa história. A Índia ia lá, construía 25 potinhos, 50 potinhos um dia, e o menino ia lá e quebrava até que ele cansava de quebrar. A mãe de uma criança hoje, que está na escola, sequer tem tempo de construir um potinho, quanto mais 25. Você acha que limite não é preciso? É preciso, claro. Só que esse limite ele tem que ser introjetado como valor. As pessoas têm que sentir o seu limite, né? E que seu limite não seja, né, quando viabiliza o outro, entendeu? Mas ele não pode ser de forma só autoritária imposta, porque senão vira uma punição. Em vez de seja algo absolutamente aprendido, fica uma coisa como ingerido, né? Então, agora, é possível você construir? É. Por exemplo, a experiência que nós fizemos, né, é que não, nosso espaço, por exemplo, não tinha chave na porta, não tinha chave nas gavetas, não tinha porta fechada. É lógico que na primeira semana do trabalho sumia coisas, né? Nós fazíamos roda com os meninos, olha, sumiu uma tesoura, sumiu um alicate. Entendeu? E aí, o que a gente faz? Não vai ter mais alicate, porque não tem mais tesoura, não tem dinheiro de comprar, tinha dinheiro para uma. E aí as meninas falaram, bom, tem que chamar a polícia, essa é a solução. Eu falei, se a polícia entrar por uma porta, eu saio pela outra, né? Ah, então não pode entrar a polícia. Não pode. Se a polícia precisa entrar, porque nós esgotamos nossa capacidade de ser educadores. Ah, então vamos controlar a entrada e a saída. Cada um tem que mostrar o que entrou e o que saiu. Eu falei, peraí, aqui também não. Ninguém vai ficar olhando o bolso nem a mochila do outro. O Tião. Aí no final de um dia, um garoto falou assim, moçada, então eu tenho que parar de roubar, pô. Eu falei, foi a melhor coisa que eu ouvi hoje. Entendeu? E aí, uma semana depois, a tesoura apareceu. Entendeu? E aí eles foram chegando a um acordo, não adianta, aqui não vai ter, não tem cadeia, não tem punição, tem conversa, tem roda. Agora, se você quiser ficar o dia inteiro sentado numa roda conversando e discutindo por que não pode fazer, é melhor a gente criar um código de conduta. Então, esse código de conduta se estabelece com os limites, as pessoas têm, quer dizer, mas não precisa ficar batendo campainha, dando sinal, entendeu? Como é que isso, como é que as pessoas, né? Não precisa ficar botando placa, é proibido pisar na grama, entendeu? As pessoas aprendem que não pode pisar na grama, não deve, entendeu? Porque tem outras coisas melhores para fazer, caminhos melhores. Então, essa construção é um processo absolutamente de formação, com outro jeito, né, que isso, para mim, está no germe do que é um projeto de educação, né, de cidadania. Ô, Tião, o Todos pela Educação, ele defende 5 metas para melhorar a educação no Brasil até 2022. Dentro desse espírito que a gente está procurando construir, de mensurar o aprendizado do aluno, trata-se também de incluir um índice que o MEC recentemente lançou, que é o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica. A minha pergunta é, você acha que esse tipo de escola que nós acreditamos de conteúdo, ela não se casa com esse tipo de iniciativa, é ou a gente poderia, na verdade, integrar essa ação que você faz, por exemplo, de criar motivações adicionais, para que o aprendizado do conteúdo se torne mais agradável. Porque, pragmaticamente, o aluno tem que aprender. Ele, como disse o Irá, ele vai chegar, ele vai ter um vestibular, vai ter um mercado de trabalho. Então, não dá para a gente descasar, digamos, o mundo formal, que tem todas as suas regras, as suas leis. Nós temos hoje, construindo um novo espírito, como eu disse, de metas, de indicadores para a educação, para até saber se as políticas públicas estão na direção correta. Então, você acha que isso é inconciliável ou é possível conciliar um trabalho de metas e indicadores com essa sua pedagogia, que é importante, a meu ver, agora casado, não separado?
Tio, só complementando aí, se essa sua experiência pôde ser implantada em algumas escolas lá de Minas, por que em outras não? Ou na grande maioria não? Eu não quero. Se quiser, pode. Por que não querem? Porque eu acho que é isso que o Mozart está falando, eu acho que é relativo, entendeu? Acho que tem que ter uma autocrítica do ponto de vista, assim, que é uma escola que trabalha com conteúdos. Conteúdos esses que, em uma boa parte, estão divorciados das necessidades, tanto do mercado quanto das necessidades da vida moderna. Né? Ou estão colocados de uma forma tão arbitrária para determinado público que não respeita o tempo e o ritmo dos meninos. Dá um exemplo, Mozart. Uma menina recentemente virou para mim, tinha 9 anos, falou: Tião, esses feriados agora eu não estudei, vou ter prova amanhã e vai cair na questão na prova, eles vão perguntar o que é um ectômetro. Eu falei: ectômetro? Você não precisa saber o que é ectômetro, ninguém precisa saber. Não interessa a ninguém nesse país, a não ser os especialistas lá em matemática, em cálculo, em física, qualquer coisa, entender sobre isso. E eu falei com ela: não, você não pode ficar sossegado, que a sua professora não vai te pedir isso. Né? A professora pediu isso na prova, e ela errou, e ela veio me cobrar, tá vendo? Eu errei. Culpa sua. Falei: uma professora, uma escola que ensina para um menino o que é ectômetro, é uma perca de tempo danada. Sim, sim. Agora, tem um ectômetro à parte. Não, você mas está cheio de ectômetros. Ter... Sim, mas questão... você não acha que deveríamos ter currículos mínimos por série, exatamente, claro, para que a gente possa adequados, reais, factíveis, sabe? E compatíveis com as crianças. Mas não tem, não é? É pedir um menino de 11 anos que fazer uma pesquisa sobre mais-valia. Está brincando, né? Alguém não está levando isso a sério. Quer dizer, há uma informação de conteúdo que está defasado. Por que esses meninos, né, está vendo hoje nas páginas dos jornais, nas revistas, o baixo resultado dos nossos alunos em ciências? Né? Exatamente porque não há essa questão da descoberta, da pesquisa, da inovação. Né? Fica uma transposição, né, de informações que vem passando. Quer dizer, se não mudar esse currículo, né, porque só muda a data, né, de 2007 para 2008, o resto é igual. Né, e acha que isso é atualizado, não é. Tanto é assim que hoje as empresas estão investindo, elas formando os seus técnicos, porque não conseguem fazer isso. Né? Na escola técnica ou escola universidade não estão formando essas pessoas tecnicamente. Quer dizer, é importante, sim, que mude o conteúdo, que ele seja atualizado. É importante que mude a forma de fazê-lo, né? E crie uma pedagogia que não exclua ninguém. Qual que é a melhor pedagogia? É aquela que faz todo mundo aprender. Porque se os meninos não aprendem, não interessa as pessoas ficarem fazendo um discurso que é piagetiano, Paulo Freireano. O menino aprendeu? Não aprendeu. Então, meu filho, não interessa isso. Interessa que os meninos aprendam. Agora, é possível que todos os meninos nas escolas brasileiras aprendam e aprendam bem? É. O que a escola tem que mudar? O jeito, né? E o conteúdo. Cristian, pois por favor, Renato. Obrigada. Para mudar a escola, não precisa mudar o professor? Para mudar o professor, não precisa da universidade, que você critica tanto, ou não? Precisa ter uma mudança geral, de cabeça, né? Tem que mudar o jeito de pensar. Mas para isso, a universidade não precisa estar participando? Ela tem que mudar o jeito dela fazer. Não, ela tem que ter um compromisso com esse país. Não, ela tem que romper aquele fosso que criou entre a universidade e a comunidade, onde ela vive para si, não importa o que está acontecendo do outro lado. Né? Ela tem que se importar, tem que buscar, para ficar importante. Por isso, por que ela não tem importância? Né? Por que que nós... Quando a universidade faz greve, os alunos, as pessoas fazem greve, o resto da população não tem a mínima importância, ninguém se mobiliza, ninguém vai gritar por isso. Né? É um problema deles, de quem está querendo entrar, de quem está querendo sair. Essa universidade não é importante ainda, porque ela está desconectada com o sentimento de país. Né? Agora, quando ela tem isso, ela consegue esse ponto, ela vai conseguir adeptos, aliados, com certeza. Agora, ela tem que mudar esse jeito, né? Para formar gente que pensa fora da forma, fora da caixa, para criar jeitos de trabalhar fora dessa caixa, desse modelo, né? Que o problema das escolas nossas é que elas estão dentro da forma, né? E elas formatam pessoas. E muitas delas não estão só dentro da forma, estão dentro do formol. Esse que é o meu problema, entendeu? Quer dizer, estão lá no século, há muito tempo, quer dizer, o formol que é de boa qualidade, você tira de lá, mas... Né?
Quer dizer, e quando eu falo o exemplo dos equitômetros, assim, nós temos N outras situações, né, que acontece desse jeito. Né? No caso do professor, você diz que a escola tem que ser boa para que o professor queira, o próprio professor queira ir à escola no sábado, domingo e feriado. Aqui em São Paulo, e acho que em outros locais também, a gente vê, mesmo onde há experiências legais com a comunidade, experiências comunitárias, o professor não participa. Tem ONGs que tem trabalho super legal que nunca consegue trazer o professor. E o professor diz que ele ganha pouco, já trabalha o tempo todo, aí ele não vai sábado e domingo lá também para trabalhar de graça. Como motivar até esse professor também para conseguir participar dessas experiências aí que seriam inovadoras, interessantes? Como incorporar, na verdade, a pergunta de Gilberto é como incorporar esse saber popular no projeto pedagógico da escola? A escola abrir a porta e querer aprender. Ela tem que ser um aprendiz permanente. Agora, eu não acho que tem que pensar que o professor tem que ir lá trabalhar sábado, domingo, entendeu? De graça, e fazer trabalho voluntário. Né? Não é isso que eu estou dizendo. Eu estou falando, será que é possível criar uma escola tão boa que as pessoas queiram? Porque o que acontece hoje, né? E aí você não precisa, você só perceber as piscadelas que estão lá. Né? Vai ter um feriado, né, como houve na sexta-feira ou na segunda. Você escutar uma sala de professores, como eu escutava, eles falam assim, segunda-feira é feriado, graças a Deus, vou ficar sexta, sábado, domingo e segunda longe desses capetas, dos diabinhos e tal. Você vai lá na outra ponta, os meninos estão falando, graças a Deus que segunda-feira é feriado, vou ficar longe daquela jararaca. Tem um problema aí, não tem? Porque não era para ser assim. Por que que é assim? Né? O Darcy Ribeiro dizia uma coisa, né? Você tem que ter escola em horário integral, mas você não pode deixar o mesmo professor com os alunos o tempo todo, porque eles se detestam. Não. Quer dizer, por que que tem que ser ruim? Quem disse? Aonde é que está escrito isso? Pode ser boa, pode ser alegre. E eu falo que na escola primária, na escola fundamental, né, o professor é um profissional privilegiado, porque é o único profissional que eu conheço que ele todo dia pode estar junto com o seu cliente. O advogado não está, o padre não está, o juiz não está, o farmacêutico não está. Todos encontram ocasionalmente. O professor todo dia encontra com o seu aluno. Quer dizer, ele pode, ele tem 180 dias para passar o mundo a limpo. Entendeu? Ele pode todo dia estar reconstruindo. Agora, isso é um desejo dele. Agora, isso pode ser construído, professor, para fazer isso? Eu falo, também pode. Entendeu? É porque a gente não criou ainda esse jeito novo de pensar. As instituições de formação, as universidades, os centros de formação de magistério. Né? Pois não, gente. Tchau. Como você vê o papel dos meios de comunicação na educação e também a introdução dessas novas tecnologias, internet e por aí vai, na educação? A propósito, só para completar, Roberto de Oliveira, aqui de São Paulo, pergunta se a internet faz com que a escola se torne robotizada. É um risco, né? É um risco de você terceirizar e jogar tudo na conta da internet, né? Oi, vai fazer pesquisa, vai para a internet. Ninguém lê mais, vai para a internet. Né? Bate no Google, vai lá e pesquisa, sai tudo, copia, né? Muda o arquivo, muda a data, pronto. Então você vira mecânico. Eu acho que as mídias, a televisão, é importante, entendeu? São instrumentos que facilitam os processos de comunicação e tal. Há uma crítica muito grande, né, contra a televisão. Porque os meninos ficam na frente da televisão, porque a televisão dá informação indevida, ela cria, né? Tem programas indevidos, etc., que ela trabalha com a moda, com o consumismo, etc., etc. Só que isso, para mim, é uma forma de você terceirizar o problema e a solução. Eu sempre coloquei o seguinte, olha, na minha casa, a minha televisão não tem problema nenhum, entendeu? Porque ela tem um aparelhinho que chama controle remoto, só entra quem eu quero. Não quero, eu desligo, dá licença. Não, quer dizer, você tem um lugar para você apagar. Ela não tem que ficar 8 horas ligada para os meninos. Quando você coloca, né, eu vejo numa escola, né, os meninos ficam lá na educação infantil, né, o dia inteiro na frente da televisão, é uma perda muito grande, porque é o tempo que eles tinham para brincar, para jogar e tal, mas é mais fácil você colocá-los na frente da televisão, né, para se divertir, para passar o tempo. Isso faz muito mal. Entendeu? Porque se perdeu os outros potenciais. Mas os meios de comunicação estão dentro ou fora da caixa? Estão usando, né, em termos de educação ou estão dentro da caixa? Eu acho que, na maioria das vezes, estão dentro da caixa, porque eles reproduzem uma, né, noção do mercado, de uma sociedade dada. Né?
geralmente são poucos que aprontam para um projeto de construção de futuro, tá? Que estão comprometidos com projetos desde educação para todos e todos pela educação, né? Na prática deles, no dia a dia. Pode ter alguma coisa pontual, né? Nas alegorias, nos adereços, na sobremesa, mas o arroz com feijão delas, em geral, continua muito dentro da caixa, né? Porque também ela não encontrou muito espaço de experiências, né? E eu acho que está mudando isso, né? De caminhos novos, né? Jeitos novos de fazer esse projeto de educação. Mas, Tião, você não usa computador lá, né? Você usa computador? Uso. Com os garotos? Uso. De que maneira você usa? Porque, até onde eu sei, você não introduziu muito informática no projeto. Não, nós temos, por exemplo, nós montamos no Vale do Jequitinhonha. Antes dos computadores, nós tivemos que resolver uma seguinte questão. Os livros perderam o encantamento ou foi a escola que não soube mantê-los encantados? Essa foi uma pergunta que nós nos fizemos há 20 anos atrás. E eu comecei a acompanhar isso, né? A resposta da nossa pesquisa empírica, né? Mas muito real, muito objetiva, é que os livros não perderam o encantamento. Os livros continuam encantadores, mas a escola não soube mantê-los encantados. E aí a gente percebeu o seguinte, se os livros não perderam o encantamento, como é que a gente faz com que os livros cheguem de forma mais ágil, mais rápida e melhor para os meninos? Então, esse é o objetivo, tem que chover livro na cabeça dos meninos, né? Vontade de ler e de aprender. Depois disso, a gente percebeu que eles precisavam de outras fontes. Então, nós começamos a colocar computadores. Só que eu tenho 23 enciclopédias digitais da melhor qualidade dentro dos computadores, né? Quer dizer, antes eles... e entrar para a internet, ele tem uma intranet tão boa, não, que ele pode estudar anos e anos ali, né, para depois entrar no outro. Quer dizer, não tem nenhum problema disso, só que ao lado disso ele tem outras formas. Não. Quer dizer, ele tem um jeito de trabalhar o aprendizado da leitura pelo prazer, né? Essa é uma questão fundamental. Aprender tem que ser prazeroso, né? Quem disse que para aprender você tem que sofrer? Foi Santo Agostinho, né? Na Idade Média, que era um cara mal resolvido, não era de bem com a vida, achou que para você ir para o paraíso você tinha que sofrer aqui. Mas esse é o problema dele, né? Não tem nenhum problema com Santo Agostinho, né? Tem outras coisas boas, mas isso é muito ruim, né? Você tem que sofrer e tal. A escola pode ser boa, a leitura pode ser boa, né? Eu tenho um trauma, falava isso com o Irã outro dia, né? Eu nunca li Machado de Assis e detesto, né? Mas por que você não leu Machado de Assis? Porque tinha lá uma série de coisas que eu tinha, sabe, que fazer anatomia do Machado de Assis, classificar a obra, o personagem, nada de prazer de leitura. Eu falei, eu não quero ler um cara dele. Então eu enganava a escola e passei sem ler Machado de Assis. Foi um prejuízo enorme, né? Um trauma que eu tenho que resolver, tenho que retomar. Já falei, já me deu umas dicas aí, né? Começa por esse, né? Tião, nós vamos fazer mais um rápido intervalo e voltaremos já já com Roda Viva, acompanhado esta noite na plateia por Marta Oliveira de Andrade, coordenadora de comunicação do Museu de Arte Moderna de São Paulo, Maria Lúcia Souza Maciel, assessora de imprensa do Instituto Itaú Cultural, Mário Velber, jornalista de São José do Rio Preto, e Nazira Abashi, assistente técnica do Prêmio Itaú Unicef do Centro de Estudos e Pesquisas em Educação, Cultura e Ação Comunitária. A gente volta já já. Voltamos com Roda Viva, que hoje entrevista o educador Tião Rocha. Participam Júlio Moreno, da TV Cultura, Fernando Rossetti, do GIF, Renata Cafardo, do Estado de São Paulo, Irá Machado, da Folha de São Paulo, Gilberto Nascimento, da Unicef, e Mozart Neves Ramos, do Movimento Todos pela Educação. Para você fazer sua pergunta, sua crítica, sua sugestão, nós temos o telefone 3677-1310, o fax 3677-1311 e www.tvcultura.com.br/Roda Viva. Tião, o que eu queria perguntar para você é o seguinte, você fala muito a gente, isso é plural majestático ou a gente tem outras pessoas? Tem outras pessoas. Quem? E como é que se juntaram? Nós começamos a juntar essa gente há 24 anos atrás, em Curvelo, que é uma cidade que está bem no centro de Minas, que o Guimarães Rosa dizia que é a cidade capital da minha literatura. É onde nós começamos a fazer essas perguntas sobre criar uma escola embaixo do pé de manga.
Então, foi num programa de rádio que eu levantei essa pergunta e falei, e aí, como é que você vai responder? Eu falei, ah, se algum interessado quiser participar, nós vamos nos encontrar. Marcamos o encontro, apareceram 26 pessoas e a partir daí que nós começamos, fizemos uma roda e começamos a falar, né, da educação, de um modelo, de um desejo de uma escola. Eu lembro que na primeira semana que nós conversamos, nenhuma de nós, dessa gente, falava, né, de uma escola que gostaria de ter, falava de uma escola que gostaria de não ter tido. Aí, ao final da semana, eu juntei tudo aquilo, aquele sumo, e transformei aquilo nos não objetivos educacionais. O que, que nós não queremos que aconteça conosco? E aí fizemos um pacto. Vamos trabalhar? Vamos. Então, se nós não fizermos isso que a gente anotou como não objetivos, o resto é lucro. Quantos desses 26 continuam? Desses 26, 6 continuaram, né, formaram a equipe de CPCD, coordenadores, né, os outros seguiram outros caminhos, e que fazem hoje a base da equipe do CP, né, da instituição, em Curvelo, em Araçuaí, em Carbonita, em Virgem da Lapa, lá no Baianão, em Porto Seguro, no Lixão de Vitória, aqui em Santo André. Hoje tem muita gente, né, pensando, discutindo e fazendo essas rodas. Pelo teu discurso, parece fácil, né? Foi tudo beleza. Foi difícil, não. Não? Não. Foi opção, né? Desejo de aprender, né? E então, eu acho que cada pergunta virava um desafio, cada desafio uma encrenca, não é? E como acho que eu sou movido a boas encrencas, vamos seguindo, entendeu? Tião, você acompanhou algum desses seus alunos que começaram com você há 20 anos? Como eles estão hoje? Estão em boas universidades? Estão no mercado de trabalho? Ou não acompanhou? Temos acompanhado, temos. Como vários deles eram tão bons que nós não conseguimos soltá-los. São coordenadores, tutores e trabalham conosco. Alguns meninos começaram com 6 anos, lá no Sementinha, na Escola Embaixo de Pé de Manga. Hoje tem, né, 24 anos depois, estão aí quase 30 anos, que trabalham conosco, são educadores. Né? E outros que entraram nesse caminho, que foram incorporando. A gente vem monitorando, na medida do possível, a trajetória desses meninos. Se não estão com vocês, estão onde? Estão bem, são cidadãos, né, top de linha, gente boa, gente do bem, né? Continua lutando, trabalhando, né? Como todos nós, né? Uma vida modesta e tal, mas são pessoas, né, convictas, né, bem estruturadas, autoestima, narizinho para cima, estão vivendo a vida com dignidade. Tchau. Né? A gente tá aqui, e a gente está repassando isso, né, como referência para essa meninada que vem, né, que todo dia se acerca, né, do nosso trabalho. Né? Tchau, eu queria voltar na pergunta que o Marcon fez no início do bloco anterior, e eu queria dar um passo além na polêmica. Ele perguntou de limite na educação e eu queria perguntar sobre as polêmicas palmadas educativas. Você é um exemplo de criança que apanhou na infância. Você sempre diz isso, diz em tom de brincadeira, que era para escolher qual seria o objeto com que você apanharia, vara de marmelo, correia, etc. Você, quando entrou na escola, teve um problema com folclore, queria falar da sua tia rainha e foi parar na diretoria. As boas teorias diriam que você se afastaria da educação porque apanhava e fugiria do folclore porque teve um trauma logo que entrou na escola. Aconteceu justamente o contrário, virou educador e folclorista. Então eu queria saber duas coisas de você. O que deu errado na teoria no seu caso? E se você acha que as palmadas educativas são um caminho válido para a educação? É. Deu errado comigo, né? Não sei se com os outros, né? Eu falo porque eu sou teimoso, né? Eu sou igual torresmo, né? Quanto mais quente a gordura, mais sequinho eu fico. Então, acho que deve ser para um enjoamento de persistência, de querer, né, de enfrentar isso, encontrar meus caminhos. De, né? Eu sinto que, para mim, quer dizer, não funcionou. Né? Não foi isso que me resolveu, entendeu? Não foram nem as palmadas, né? E nem foi a questão da escola, né? Logo no primeiro dia, fazer isso comigo. Mas eu acho que eu encontrei, no paralelo, né, algumas coisas nesse sentido. Por exemplo, a rua, para mim, foi muito importante. Né? Então, eu tive uma formação na rua extraordinária. Né? Isso me marcou muito mais do que do outro lado. Tanto que eu falo, né, e luto assim, que eu não quero tirar os meninos da rua. Eu quero é mudar a rua. Né? Se a rua é o lugar da festa, do carnaval, da procissão, do comício, da passeata, né, da atividade...
né, de comunidade, por que, que não pode ser um espaço também generoso de aprendizado? Que a minha foi, né, absolutamente fundamental na minha formação. Né? E, ao mesmo tempo, que a busca disso da cultura popular também foi o outro que eu percebi. Quer dizer, né, aquilo ali, o fato de não ser barrado nessa entrada, significou para mim que fechava as portas. Né? Agora, eu acho, eu não conheço ninguém que possa me defender que a violência, que a palmada, com qualquer forma assim, ela seja pedagógica, entendeu? Seja boa. Não acho, não defendo. Eu acho que o afeto, sim. Né? Eu acho que se desenvolver o cafuné pedagógico, a pedagogia do abraço, com certeza vai ter muito melhores resultados do que outras formas. No campo ainda da pedagogia, você fala da pedagogia da roda. Até onde eu me lembro, uma educadora que propôs muito a roda, especialmente na educação infantil, foi a italiana Montessori, né? Montessori, uhum, que fez aquela pinturinha de uma roda dentro, uhum, da sala de aula. Você bebe de outros autores? Quem está fazendo boas propostas educativas hoje? Aonde você bebe? Ou é todo... Do lado erudito você bebe? Tem coisas... Do lado. Eu aprendi isso com Guimarães Rosa, né? Ele fala que uma religião para mim é pouco. Eu quero rezar em todas. Se todos garantem o reino do céu, vamos garantir com todas, né? Que é uma esperteza, né? Bem de mineiro, né? Uhum. Quer dizer, eu acho que ele diz outra coisa, né? Você tem que beber de todas as águas, né? Você tem que experimentar, você tem que buscar isso. Você não tem que fazer crítica antes de coisa. Você tem que exercitar isso como prática, né? Quer dizer, eu fui professor. Né? Fui treinado para ser um professor acadêmico, formal, lousa, todo enquadrado. Eu fiz isso, né? Porque era o jeito de eu cumprir o ritual da academia, né? E passei por lá com louvor. Só que, em determinada prática, a vida me demonstrou o contrário, que aquilo não funcionava, funcionava muito pouco. Porque o processo de perda era muito maior do que o de ganho, né? E eu comecei a perceber que não adiantava eu ser um professor de história, né? Só da história dos outros. Antes de conhecer a história dos outros, os meninos têm que conhecer a própria história. Só que essa não está no livro, não está no currículo, não está no programa. Mas isso eu tinha que criar, porque é a minha questão de sobrevivência, né? Porque senão eu estava lá até hoje contando a história dos reis e rainhas, dos Luís, dos Bourbons, dos Avis, dessa turma toda, né? Agora, eu nunca tive uma aula sequer sobre a cultura negra, né? Mineira, do Congado, entendeu? Essa era a grande questão que eu questionava, né, a minha escola. Por falar em escola e folclore, a escola que eu conheço, que está mais perto do folclore, é aquela que, ou menos longe, é aquela que justamente utiliza os adereços, que são as escolas de samba. Agora também, se você olhar bem o que é que sobrou do samba original nas escolas de samba, a impressão que nem por aí tem saída. Minha pergunta é a seguinte, tem espaço esse folclore? Tem algum sentido você tentar preservar ele na escola? Ele não é resultado da vida normal das pessoas e, portanto, não adianta querer salvar? Eu nunca fui folclorista no sentido de conservar a cultura popular dentro de um museu, sabe? E criar a sala do artesanato, a sala da folia, essas coisas, né? Porque isso é coisificar a cultura. Ela foi sempre, para mim, uma necessidade de entender, né? Como é que são os saberes, os fazeres, os quereres, né, tradicionais, como é que as pessoas se estruturam. Né? E aí, sim, você pega a coisa dinâmica. Né? Quer dizer, a questão da pedagogia do sabão foi isso. Né? Sabão todo mundo sabe fazer. Né? Porque ainda tá mais em Minas. Né? Hein? Ainda mais em Minas. Aqui não, em São Paulo. Ainda mais em Minas. Então, porque está no inconsciente coletivo das pessoas. O custo de fazer sabão é próximo de zero e tem utilidade para você lavar as coisas. Então, quando você percebe isso e fala, opa, né? A partir daí você pode aprender um monte de coisa, não só fazer o sabão como técnico, como solução econômica, social, sanitária, o que for, mas também como instrumento de formação, de construção, de conhecimentos, por aí vai. Né? Então, não é coisificar a cultura, mas é dar para ela um sentido muito mais vivo, muito mais dinâmico, né, que se precisa, que possa ter. Agora, em relação à questão da escola de samba, eu falei, uma determinada época, e foi numa reunião com um ex-secretário da Educação em Minas Gerais, na época, nesse dia, eu estava pró-reitor de extensão, representando e estava naquela posição. Cheio de adereços. Cheio de adereços.
E todo mundo falava da crise da educação, etc, etc. Em determinado momento, caiu a ficha, eu comentei isso com eles. Assim, acabei de descobrir uma coisa. Existe no Brasil uma escola que nunca teve crise, evasão, repetência, segunda época, greve, né? Nada. Eles falaram, não existe, essa é a escola ideal. Eu falei, já existe, chama escola de samba. Você já viu greve, nunca escola de samba? Nunca é depredada, por exemplo. Hein? Nunca é depredada. Nunca é depredada. E aí, a assessora dele ficou muito chateada, falou assim, né? Quer dizer, então, você acha que a escola de samba, né, devia ser o modelo da nossa escola padrão, com aquela bagunça? Eu falo, estou vendo que você não entende nada da escola de samba. Né? Na escola da senhora tem disciplinária? Ela falou, tem. Eu falei, na escola de samba não tem disciplinária, tem diretor de harmonia. Não, nós estamos falando de outra coisa, né? Aí ela, não satisfeita, falou assim, quer dizer, então, que o senhor acha que o seu Joãozinho 30 tinha que estar aqui no lugar do secretário de educação? Eu falei, não, senhora, não falei isso. Mas que eu acho que o Joãozinho 30 seria um belo do reitor da Universidade Brasileira, seria. Né? Porque é o cara que mudou a cidade de Nilópolis, né? Uma escola de samba que transformou aquela cidade, que era um dormitório, numa cidade onde a comunidade assumiu. Quer dizer, e se nós juntamos um povo que 5 mil pessoas, 10 mil pessoas, sei lá, que durante uma hora e meia conta uma história com princípio, meio e fim, com aquela beleza, né? Eu acho que isso a gente tem que aprender, né? Com a cultura popular, com as tradições... Né? Com a capacidade que nós temos de transformação, de criar, de inovar, que é próprio do brasileiro, né? De encontrar soluções absolutamente interessantes nesse aspecto. O Marcon, logo no início do programa, colocou uma questão fundamental, a questão de escala. Para ter escala, você teria que estar, o seu trabalho é vinculado ou, de alguma maneira, integrado às políticas públicas, tanto na esfera estadual, numa dimensão de Minas, particularmente, ou numa esfera nacional, se fosse o caso, o Ministério da Educação. Nesses quase 25 anos, você teve, de fato, alguma ação articulada, integrada às políticas públicas, seja na esfera estadual ou federal? E como é que você vê essa perspectiva agora? Não, nós nunca tivemos, né? A nível de Estado, muito menos de nação. E o que você atribui a isso aí? Falta de reconhecimento, de mensuração do seu trabalho... Sei, não acho que é merecimento, acho que não é em relação ao meu trabalho, entendeu? É um olhar para si mesmo, né? Em relação a tudo que de bom que tem sendo produzido nesse país, né? Que poderia ser feitos multiplicadores, colocado isso em escala, só que tem que mudar o parâmetro, entendeu? Quer dizer, a gente trabalhou e trabalha, né, com cidades, com municípios, né, pensando em construir cidades educativas. Sim, é possível. Agora, é possível se pensar, as pessoas tinham que pensar fora desse modelão. Né? Você teve um tempo em Araçuaí, né, quase como uma secretaria municipal sendo gerida pelo centro. Mas eu estava vendo os indicadores do município, ainda tem problemas muito sérios, inclusive de alfabetização. Seríssimo. Mas então, aconteceu. Por que não conseguiu... Não, mas a história é o seguinte. Em 2004, nós fomos convidados, né, pela CACÁ, que era prefeito, falava exatamente isso. Vocês, ONGs, têm uma contribuição importante, estão contribuindo para influenciar as políticas públicas, mas por que, em vez de influenciar, você não assume o desafio de pegar a política pública de educação? Era o último ano do governo dela, e eu falei, bom, agora você me jogou na parede. Eu tenho duas alternativas, né? Ou assumir ou sumir daqui. Aí eu coloquei para ela duas opções. Se você estiver me chamando como pessoa física, eu não aceito, não. Mas se estiver chamando o CPCD vai pensar. Pensando que ela jamais ia convidar uma ONG para ser secretária de educação. Né? Que vai na contramão toda a lógica. Ela falou assim, eu estou convidando o CPCD. Eu falei, o CPCD aceita. E aí nós pegamos o seguinte quadro, né? Que eram os dados de 2003, do CIMAV, uhum. Né? Que só 3,3% dos meninos que fizeram a oitava série que conseguiram o grau de suficiência. 96,7% estavam abaixo disso, sendo quase 60% no estado crítico. Falei, Cacá, nós não temos outra alternativa, temos um ano para isso aqui. Ó. Isso aqui é uma massa falida, um menino que passou 8 anos na escola e está no estado de suficiência, essa escola tinha que fechar as portas. Tinha que chamar aqui o, né, o conselho tutelar e fechar. Isso é um PROCON, isso é um 7-1. Alguém enganou esse consumidor durante 8 anos. Agora, essa é a solução. Nós vamos trabalhar com isso, tirar esses meninos desse lugar. Aí o raciocínio foi muito simples, Mozart. Quando você fala assim, 60% dos meninos estão em estado crítico, eu queria entender que é o estado crítico, quer dizer, está abaixo de tudo. Aí eu pensei na lógica médica. Né?
Se o médico fala com o cidadão, seu estado é crítico no hospital, ele vai para o quê? Para uma UTI. Eu me pergunto, o que é uma UTI? Uma UTI é quando você convoca todos os especialistas para salvar um cidadão da morte. Falei, pronto, me deu a luz, vamos criar uma UTI educacional. Vamos convocar todo mundo para tirar o menino da morte cívica, da morte cidadã, que é a morte depois de 8 anos de escola, ele continua analfabeto. E aí, onde é que estava? Eu fui para a escola, chamei os professores, falei, moçada, esse é o quadro, essa é a situação. Vocês topam encarar isso? Só 30% toparam. Eu falei, eu não tenho tempo de ficar discutindo os outros 70%. Os meninos crescem, né? O menino espera não, ele cresce e vai virar adulto em breve. Aí eu fui chamar a comunidade. Fui chamar a comunidade e falei, olha, esse é o quadro. Estou convocando todo mundo, a aldeia, para salvar a menina. E nós tiramos, não em 1 ano, em 3 anos. Nós tiramos todos aqueles meninos do estado crítico. Quem estava no estado que foi para a suficiência, foi subindo até chegar no grau de suficiência. Não produzimos nenhuma excelência. Mas aí você criou um novo paradigma. Quando o menino sai da UTI educacional, está livre da possibilidade da pré-morte, da pré-falência, ele adquire um bem-estar, ele tem que sair do hospital. O hospital não é lugar de saúde, é lugar de doença. Ele tem que sair daquele lugar. Qual que é o lugar da educação? Uma cidade educativa. Como é que você prepara uma cidade para ser educativa? Aí nós começamos a fazer isso, chover livro na cabeça dos meninos, estímulo de leitura, de tudo, vale tudo. Preservar a vida e a ética, vale tudo para alfabetizar menino. Então nós usamos todos os recursos possíveis e imagináveis para fazer isso. Tião, e tiramos, fala... entendeu? E conseguimos tirar. Mas a ideia é a seguinte, como é que é fazer colocar uma cidade educativa? Então acho que esse é o grande desafio. Isso está sendo feito hoje nessa escala, de municípios, em Virgem da Lapa, em Carbonita, como ação de política pública municipal. Em Araçuaí, nós estamos fazendo com política pública não governamental. Entendeu? Porque mudou o partido, mudou a política, eles não querem mais. Mas quem disse que política pública tem que ser só governamental? A mim não me disseram isso. Então eu posso fazer política pública não governamental. Convocar a sociedade para que nós cuidamos da saúde, da educação, do meio ambiente... Essas coisas. Tião, nós vamos fazer mais um rápido intervalo. Voltamos daqui a pouco com a entrevista de hoje, acompanhada em nossa plateia por Renata Pacola, advogada e escritora, Dalva Garcia, coordenadora do Centro Brasileiro de Filosofia para Crianças e professora de Filosofia da PUC São Paulo, Andréa Martini Pineda, coordenadora de comunicação do Instituto Faça Parte, Antônio Gonçalves, advogado, e Elisa Meirelles Reis, editora de comunicação do Movimento Todos pela Educação. A gente volta já. Voltamos com o Roda Viva, que hoje entrevista o antropólogo e educador mineiro Tião Rocha. Eu queria fazer uma pergunta muito simples. Como é que vocês se mantêm? Quem é que paga a conta? Do CPCD? O trabalho do CPCD. Mas ele é remunerado por alguém? É. Os projetos que a gente consegue apoio, os financiamentos de instituições, de empresas, de fundações nacionais, estrangeiras. A gente entra em editais, Petrobras, desses grandes grupos, etc. E a gente consegue fazer que o projeto consiga se manter. E nós somos produzimos tecnologias, pedagogias, vendemos serviços, todo o trabalho que eu faço. É uma cooperativa, é uma empresa, é uma sociedade? O CPCD é uma ONG, é uma associação sem fins lucrativos, mas que tem toda a sua estrutura contábil, financeira, de gestão, de tudo funcionando, auditado, como empresa, a gente tem lá a BDO, a Trevisan, para cuidar disso e garantir que a gente tem, que tudo isso flui. E a gente presta serviços, vende serviços, tecnologias, Então a gente, assim, vai se mantendo. Os projetos, os investimentos e o pessoal. Tchau. Oi. Pois não, Gil. Você contou agora há pouco sobre o convite da prefeita Cacá e que você aceitou, levando a ONG a conduzir. Se convidado pelo presidente da República a ser ministro da Educação, você aceitaria? Com uma condição,
se eu pudesse acabar com o Ministério da Educação... Como assim? Acabar. A partir de hoje não existe mais. Né? Mas como implantar as políticas esse, que você defende? Nós devemos criar o Ministério do Conhecimento. Juntar a arte, a educação, a tecnologia, tudo que tem, que foi produzido de bom nesse país, e distribuir. E educação deveria ser incluído como prática em todos os ministérios. Tem que ter educação na saúde, no trabalho, na justiça, no meio ambiente. Então, né? Educação como exercício, pluralidade e aprendizagem. Né? Agora, a gente precisava de ter uma coisa que não perdesse nada, né? Do conhecimento universal, né? E local, e a gente disponibilizar isso para todos os níveis, né? De construção de tecnologias e trabalhar nessa ideia hoje. Você acha que isso é viável mesmo? Não é utópico, sonhador demais? Eu acho que é absolutamente utópico. Né? Mas é isso que te motiva. É, só que a utopia, para mim, né, há muito tempo, não é o sonho impossível do Dom Quixote. Né? Utopia naquele sentido da utopia, né? Do não tópico, do não feito ainda. Se não foi feito ainda, pode tentar, né? Pode fazer. Tiago, né? Acho que não tem erro, tem aprendizagem. Entendeu? Não, né? Então, acho que nesse sentido, acho que valeria a pena. Qual a avaliação sua desse governo aí na área da educação e na área social? Do governo federal? Sim. Eu acho que há um avanço em algumas áreas, essa questão do Fundeb, né, dessas ações de se ampliar, educação, acesso, as escolas técnicas. Né, há um desejo, acho que é uma coisa séria. Né, mas eu não vejo muita diferença, né, do que for feito nos governos anteriores, porque o jeitão, a caixa é a mesma, né? O Ministério da Educação e Cultura, ele continua, aquela lógica se mantém nos últimos 20 anos. Entendeu? Então, nesse sentido, você não tem projetos transformadores, tem projetos reformistas, que atualizam, melhoram, contemplam determinadas áreas da tecnologia, em determinados campos. Né? De avançar, né, para a transformação, mudar efetivamente, né, acho que falta muito. Né? No Brasil, você não vê nada, nenhuma experiência que... comova você, que o entusiasmo. Não, Tião, tem muita movimentação. Locais, né? Pontuais. Né? A ideia é o seguinte, porque tudo tem que ser transformado em escala, né? Tudo tem que ser transformado assim a nível macro. Né? E eu acho que esse exercício sempre se perde. Né? Agora, o que se, por outro lado, a gente vê que as políticas macros, elas não têm conseguido resolver os grandes problemas. Então, nós temos que mudá-la. Então, se não puder experimentar e tentar não fazer transferência de tecnologia. Não é isso. Porque isso a gente sempre viu que dá errado. Né? E já foi tentado outras vezes pegar um livro didático que fosse para o Brasil inteiro. Todo mundo tinha o mesmo livro didático, a mesma formação. Quer dizer, isso nós já vimos nesse filme. E não foi bom que não produziu resultado. Agora, como é que você pode trabalhar com a diversidade cultural desse país, mas como possibilidade que está dentro de uma lógica de educação, de construir um país que vai ser o país mais justo, mais ético, mais humano, que a gente quer fazer. Agora, se é para correr atrás do Japão, entendeu? Como modelo de referência, bom, aí é outra coisa. Entendeu? Não sei se é lá o país mais ético, mais justo, mais equilibrado, nem os Estados Unidos. Então, nós tínhamos que pensar nisso, né? Que país nós estamos querendo para construir um projeto de país que seja... que é um modelo de educação para você, não? Não. Como de... Você tem alguns que estão ótimos do ponto de vista da escolarização, né? Você pega agora os dados, a Finlândia, a Noruega consegue o máximo desse aspecto. A pergunta é, essas pessoas, as pessoas mais felizes? Estão mais bem? Sabe? Se é isso, se conseguir o máximo da sua humanidade, né? Que bom. Né? Agora, eu não sei, né, efetivamente, se vocês conseguiram. Né? Por outro lado, eu acho que a gente pode trabalhar com essa, né, aquilo que o Darcy Ribeiro, né? Não precisava de ser uma Roma mulata, entendeu? Né? Essa, como é que nós pegar nossas origens, nossos valores e criar um país que seja absolutamente diferenciado? Né? O Joãozinho 30 falava o seguinte, que o compromisso do Brasil com o mundo é com a alegria. Se a gente conseguisse um mundo mais alegre, do ponto de vista, está bom demais, entendeu? Pelo menos nós não estávamos poluindo, seria triste, né? Carrancudo. Quer dizer, não é só isso, né? Não estou pegando mais o simbólico. Pega isso como os valores humanos e vamos tentar colocar isso na nossa pauta de afirmação de nacionalidade. Né? As outras coisas vão vir a reboque. Né?
Eu acho que a gente precisa ter, e nisso eu falo o seguinte, essa divisão que se tem de primeiro, segundo e terceiro setores, o Estado, o mercado, a sociedade, é muito bacana do ponto de vista acadêmico você estudar, classificar, isso é legal. Mas do ponto de vista da efetividade, né, não consegue. Eu falo que eu não quero ser do terceiro setor, eu quero ser do setor zero. O setor zero é comandado pela ética, né? Eu quero fome zero, degradação ambiental zero, analfabetismo zero e violência zero. Quer dizer, existir um menino, uma criança no Brasil, no século XXI, ainda analfabeto, não é uma questão econômica e social, de mercado, é uma questão ética, né? É antiético. Então, todos tinham que estar compromissos com isso, com uma questão ética. Todos pela educação, por uma questão ética, não é uma questão de mercado. Porque se for uma questão de mercado, é muito pouco, entendeu? É muito pouco, a gente tinha que ser algo mais, melhor. Né? E não ficar nivelando nesse nível, porque aí é nível da média. Né? Tião. Oi. Última pergunta, é uma bola boa aí. Clara Shapiro, de São Paulo, pergunta o seguinte: qual a razão desse chapéu? É para abrir a porta onde está escrito penso, logo existo? É para lembrar que tem cabeça, né? E que de vez em quando tem que mudar o chapéu, tem que mudar a cabeça. Mas eu comecei a usar chapéu um dia com um amigo que falou assim: você já tem juízo? Eu falei, tem. Então você pode usar chapéu. Só pode usar chapéu quem tem juízo. Aí para lembrar que eu tenho que ter juízo, né? Não sei se eu estou tendo muito, não. Daqui a um dia ele vai me tomar o chapéu, mas por enquanto eu estou insistindo nele. Muito obrigado, Tião. Obrigado aos nossos entrevistadores, a você que está em casa, pela audiência. O Roda Viva volta na próxima semana, 10h40 da noite. Uma ótima semana e até lá.